scuffed flak. Usa humana que usa coruja. Que é que eu te dei? Tenho. Dei-te quantas bolas? Toma lá mais. Não, eu tenho 75. Tem. Falta-te uma coisa. Parachutes. Bora, vamos. Por aqui devagarinho, como está lá ao fundo, acho que entrou. É um sleeping bag meu. Está na água. Falhou o tiro. Já está atrás da pedra agora. Fica aqui deste lado, ele vai aparecer deste parque. Temos que matar e meter o C4. Vou botar deles. Está ali, olha o gajo a saltar nas pedras. Vou dar freeze neles todos. Vou dar freeze. Estão frisados os gajos todos. Fugiste? Fugi para a selva. Eles vão largar voadores de certeza. Então, está gente d'água, caralho, vais morrer. Se eles me dão uma coronada correndo, de certeza que matam a coruja com um one shot. Vou dar um dive lá para dentro. Arma. Estão atrás de ti. Estão a fightar? Estás a fightar? Olha, estamos. Tira isto. Não vais lá para dentro. Qual é que és tu? Sai daí. Ai, eu estou a ver. Estão a andar com os rins todos. E se eu tivesse posto o C4, como eu disse, matava-os. Vou sniper daqui. Eles ainda lá estão. Olha, eles desapareceram, WTF. Estou aqui na jungle. Ah, falhou o freeze. É. Vou dar freeze. Dei-te freeze também. Calma, vou largar. Ele está no chão. Ah, cabrão. Atrás de ti. Dei freeze, calma. Vê se os vejo.
O mano está lá em cima, eu acho que eu. Oi. O mano está sem Raider, mano. Lá em cima. Tá. What? O gajo deve ter caído, mano. Ah, és tu que estás aí em cima. Onde é que eles estão? Eu preciso saber onde é que eles estão, diz-me. Estou aí por aí também. Cuidado com os leves. Está a lagar. Do mano para quieto. Já nos viu, acho eu. Eles apanharam, de certeza. Vais-te foder. Vais levar uma bola e um cloco, nem vai ser bom. Vai, apanha. Dei freeze aqui, dei freeze eles todos, dei freeze eles todos. Então olha aí, matas, tá aí outro. Vai, vai. Tá aqui outro, puta, na cá, tá aqui outro. Dei freeze, tá a fugir. Espera aí. Vou dar freeze. Ai, caralho. Alguma coisa? O Coruja viu os gajos todos a falarem. Ah, não sei quem. Eles têm um micro ligado do jogo e estão a falar no Discord, cones do caralho. Os gajos a dizer: Managarma, Managarma, and wall, Managarma. Matamos vários. Ih, matamos do CCC. Ya. Tá lá mais gente, puto. Temos que lá voltar. Dá-me um reino, que eu vou de reino, caralho. Manda um charge lá dentro daqueles cabrões. Epá. Vou pôr tudo em dano. Puto, já vai nos 800. Se os gajos estivessem aqui, eu partia a pista a rir. Onde é que está o Rain? Não sei dele. Tá aqui um monte de molas no chão, mano. Tá aqui um gajo. Tá a ver os lutos. Vou tentar dar a bola. Nossa, caralho. Sai. Ah, deixa-te um bloco, caralho. Eu não sei dele. Eles estavam a ver essas molas, provavelmente tinha merdas. Vou ver. Ferris. Nada. Rio passou boa de níveis. Tá aqui um gajo, estou a ouvi-lo. Matei.
Não.